Então, senhoras e senhores, como vocês presenciaram, com 5 votos, a Miss Brasil Be Emotion 2017 é a Miss Piauí! Parabéns, Miss Piauí, parabéns a todas as meninas e a você, Miss Brasil. Desejo um reinado inesquecível, seja muito presente em tudo, encante o Brasil com sua beleza, com sua personalidade e noite linda no meio desse paraíso. Muito obrigado a todos que estiveram conectados com a gente e nos ajudaram a escolher a mulher mais linda desse país. Obrigado a Vande pela parceria e a prefeitura, a população da Ilha Bela por nos receberem tão bem. Muito obrigado, João Apolinário, Karina Dez, Rogério Nogueira, toda a nossa equipe por fazer esse show. Até a próxima, nos vemos no Miss Universo, torcendo juntos pela nossa Miss Brasil Be Emotion 2017. Boa noite!